A construção da unidade, acredito que prefeito Bruno, deputado Romero, deputado Manuel do Gério, deputado Tovar, deputado Fábio Ramalho, os vereadores, atenderam ao desejo maior da cidade, que é preservar a unidade para o bem de Campina, para o desenvolvimento da cidade que todos nós amamos e que ela nos une. Então a convenção vai celebrar esse compromisso com o futuro que temos com Campina, e a certeza que a cidade vai continuar sendo administrada, governada por um time que já demonstrou o seu amor e todo o compromisso que tem com Campina Grande. O engajamento de Romero na campanha, literalmente? Não, claro, Romero é o grande líder da cidade, não há dúvida quanto a isso. Ele tem uma liderança incontestável em Campina Grande e tem uma missão a cumprir em Brasília. Ele se convenceu que Campina concedeu a ele mais de 70 mil votos e que, como deputado federal, e não apenas deputado federal, Romero hoje, além de deputado, é líder do Podemos e líder do maior bloco partidário da Câmara dos Deputados. Ou seja, com o talento que possui, com a competência que tem, Romero, ao chegar na Câmara, já galgou um espaço que poucos conseguem. E isso será muito importante para Campina, será muito importante para a Paraíba inteira, porque Romero é deputado da Paraíba. E ele cumprirá um papel fundamental na defesa dos interesses do Estado, na defesa dos interesses de Campina Grande, exercendo esse mandato com o tamanho que ele alcançou na Câmara dos Deputados.